Nandico, acorda, Nandico! Sim. Meu filho, o sol já tá quente, você ainda dormindo? Ah, caramba, compadre. Acho que eu comi demais ontem à noite e peguei num pesadelo danado. Que pesadelo? Tava sonhando que aquele supermercado trembão tava bombando. Ah, karma, Nandico, também, né? Ninguém copia o que não é bom, né não? Mas não é tem pra eles, não. Aqui, como anda a promoção do trem chique, hein? Compadre, positivo e operante, compadre. Ah, é? Ué, o povo tá gostando dos resultados, mas tem que tá bombando. É mesmo? E eu tô louco pra sortear logo os prêmios que já estão todos comprados, prontinho pro sorteio. Ué, a festa, compadre, é que dia mesmo? Dia 7 de outubro no Centro Cultural, ué. Você tava esquecendo, compadre? Ah, que nada, nem por reza brava, você acha que eu tô meio sinalento, né, compadre? Ué, pois é, mas até lá nós temos muito trabalho pra fazer. Que nem o pessoal da prefeitura, compadre, que vive cheio de serviço pra atender essa gente bacana de São Gonçalo. E pra hoje, o que que nós teremos? Hã? Ó, compadre, presta atenção. Muito trem... hoje ia falar que é bom. Muito trem chique, compadre. É mesmo? Vamos mostrar a entrega das casas do Santa Catarina, como aconteceu o festival de inverno, obras no Mãe d'Água... Então não vamos perder tempo, não. Badala o sino aí e abre nossa venda, só. Risca a pouco nessa caixa aí. Nós aí na pista. É, só. Eita, tem cheio, compadre. E a gente não para, não. Vamos que vamos. E vocês aí já depositaram seus cupons para participar do sorteio do Trem Chique? É. Ó, aqui, ó. Cada vez que vocês vierem, não se esqueçam de pegar mais um cupom. Só ganha quem chega antes de começar o Trem Chique. E quanto mais cupons, mais chance de ganhar vocês terão, né? Pois então. Ô, compadre, o notebook, a bicicleta 18 marchas, com freio, a câmera digital, o MP4 player, que é um negócio digital que toca música, né? E a prancha pra chapinha estão esperando por vocês aí. É, ó, agora só tem mais um Trem Chique em setembro pra ganhar outro cupom, gente. Aí, eu tô te falando. Isso então. Sem falar que... quem for no dia da festa do sorteio, terá, ó, vai ser dia 7 de outubro, 4 horas da tarde. Isso. Ganhará mais 3 cupons extras, né? Aumentando a sua chance de ganhar, viu? Vai dar numa sexta-feira, depois do expediente, na véspera do feriado de Nossa Senhora Aparecida. Então, gente, olha, véspera de feriado, vocês aproveitem, agarra aí com Nossa Senhora Aparecida e fiquem espertos e não deixem de vir preencher o cupom. Na hora do sorteio, vai valer quem tiver comprovante com o mesmo número chamado, entendeu? E se a pessoa sorteada não tiver presente no evento, no dia, né, no dia da festa, ou se tiver perdido o comprovante, vão valer as informações preenchidas no cupom entregue pra nós. Tá certo? Deixa eu entender. Se o caboclo perdeu o papelinho, ou não foi à festa, a turma do sorteio vai ligar pro sorteado na hora. Isso mesmo, compadre. Então, você tá esperto, hein? Se não colocou o telefone, a produção vai procurar o sorteado na semana seguinte pra entregar o prêmio. Agora, se o caboclo não colocou nada e perdeu o cupom, bom. Só que tem um lado bom. O prêmio vai ser doado pra alguma instituição filantrópica da cidade. Ah, Ué, claro que sim, ó. Tá combinadíssimo. E por falar em levar vantagem, quem lavou a poda mês passado foram as famílias que não tinham suas casas próprias, né? E espia só o que a prefeitura arrumou pra elas. Olha aí, acende fogo nessa telona aí. Isso! A prefeitura de São Gonçalo do Rio Abaixo entregou no dia 21 de julho o bairro Santa Catarina, com mais de 50 casas para os novos moradores. A entrega das chaves foi realizada no próprio bairro e contou com a presença das famílias beneficiadas, autoridades e de representantes da comunidade São Gonçalense. 45 casas foram construídas em parceria com a Caixa Econômica Federal, com recursos do Fundo Nacional de Habitação de Interesse Social. As outras 5 casas fazem parte da construção de outras 29 no mesmo bairro, que devem ser entregues nos próximos meses. As redes de água, esgoto, meio-fios, asfaltamento, energia elétrica, contenção, revegetação e jardinagem ficaram por conta da prefeitura. Durante o evento, algumas pessoas beneficiadas, emocionadas por aquela bênção de obra, agradeceram à prefeitura.
muito satisfeita com o prefeito, com a irmã dele, com todos os presidentes que ajudou. Eu não esperava de nós ser tão felizes igual nós estamos aqui hoje. Com a entrega de mais estas 50 casas, a Prefeitura de São Gonçalo ultrapassa a marca das 500 famílias beneficiadas com construções e reformas de casas nas áreas urbana e rural do município. Caramba! Esse pessoal deve estar rindo à toa, hein, compadre? Ué, tá mesmo, senhor? Ué, também pudera, casa nova e um bairro ajeitado aqui, compadre. É coisa boa demais, senhor. Compadre, você tá nervoso? Ah, hoje minha língua tá embolando. É que eu tô muito ansioso pra festa de 7 de outubro. Tá doido que chega 7 de outubro, né, compadre? Tô uma vontade com aqueles prêmios, senhor. Mas vai chegar, vai chegar. Se Deus quiser. Nandir, esse pessoal merece, né, não? Eu concordo. Compadre, é de dar gosto ver a cidade crescer desse jeito, compadre. E por falar em crescer, você já viu como é que tem ficado o trânsito na cidade? É muito caro, né, compadre? Ei? São carros demais passando nas ruas. Principalmente na hora do fim de expediente. Quando o pessoal tá largando serviço, isso, né? Por isso que a prefeitura tem que fazer umas mudanças pros veículos, principalmente ônibus e caminhões, não ficar congestionando o trânsito. Isso embola tudo. Vamos então aproveitar para dar uma espiada nessa mudança e para não perder o costume, né, compadre? Dá uma voltinha lá pelas roças pra gente ver o que mais tem de novo, compadre. Arrisca fogo da telona, isso? Acende essa caixa aí. Isso! A prefeitura de São Gonçalo alterou o trânsito central da cidade por causa dos constantes congestionamentos. Para ir para o centro, quem vem do bairro Guanabara terá que entrar na rua São Manuel e seguir até a rua Antônio da Manuela, na Praça da Matriz, para depois retornar no sentido da prefeitura. A rua Augusto Pessoa passa a ter sentido único para o bairro Guanabara. As ruas do entorno da Igrejinha do Rosário também passarão a ter sentido único. Para quem vai de carro para a cidade, é preciso ficar mais atento para não virar em ruas que passaram a ter uma só mão. Com estas alterações, hoje o trânsito central flui bem melhor e com menos engarrafamentos. Já foi iniciada a primeira etapa das obras de urbanização da comunidade de Mãe d'Água. A urbanização contará com a construção da rede de drenagem, muros de arrimo, bueiros e terraplenagem. Após o serviço de infraestrutura, a via principal receberá calçamento de 2,3 km de bloquetes de concreto. A obra custará quase R$800 mil e o prazo previsto para entrega das obras é de 8 meses. Nossa senhora, da bicicletinha sem freio, compadre! São Gonçalo tá crescendo tão rápido, compadre, que a gente às vezes nem se dá conta. Uai, e não é? É de vera mesmo, Nandico. Ué. Que doideira era o trânsito do centro, hein? Ué, era embolado. A prefeitura tinha mais é que organizar o trânsito mesmo, viu? Ué, melhorou, compadre. Melhorou? É? E como vimos, a cidade melhora pra todos os lados, compadre. Uhum. Ela tá crescendo muito mesmo. Sem se esquecer da zona rural, onde o pessoal da roça acabava esquecido. Ó, né? Com tanto progresso, a gente tem que celebrar com muita festa. É. E por falar em festa, opa, o que não falta na cidade é opção. Pra quem ainda é que nem São Tomé, tem que ver pra aí vai, risca o fogo da telona aí. É. Acende essa caixa aí. É isso! Nos dias 16 e 17, a prefeitura realizou a 12ª cavalgada da comunidade de Vargem Alegre. Houve problemas técnicos do equipamento de som que forçou o cancelamento do show da noite de sábado. No domingo, o evento contou com o tradicional concurso de marcha que reuniu 106 animais e que premiou os 3 primeiros colocados com troféu e um saco de ração. No evento também foi realizada a ação social com salão de beleza, palestras e brinquedos para a criançada. No dia 7 passado, domingo, foi a vez de São Gonçalo receber o padre Antônio Maria para um grande show. O evento é um dos pontos altos das comemorações do encerramento do ano jubilar e memória do bondoso padre João.
em comemoração dos 160 anos da paróquia de São Gonçalo. Eu tenho certeza que não há riqueza maior que o amor que há em toda missa. Com muita alegria, entusiasmo e fé, a comunidade cristã curtiu o show em família. O ouro se prova no fogo, a fé pela tribulação, e a fidelidade de Deus não se paga com ingratidão. Não, não. Segundo a Polícia Militar, cerca de 3 mil pessoas estiveram presentes. No repertório, músicas de Elba Ramalho, Zezé de Camargo e Roberto Carlos. Mas eu estou aqui vivendo esse momento lindo. Enquanto existia a negritude, enquanto existia a raça negra, é samba no pé, neguinho. No pé, no pé. O 7º Festival de Inverno de São Gonçalo contou com grande participação popular, graças à qualidade e diversidade das atrações. Na agenda deste ano, atrações de dança, teatro, música, humor, literatura e fotografia, todas com entrada gratuita. Grandes artistas já passaram pelo auditório do Centro Cultural desde a abertura, em 22 de julho. O festival deste ano começou com o lançamento do livro Recordações e Nada Mais, da escritora são gonçalense Maria da Conceição Ribeiro Fonseca, ao lado de uma bela exposição de fotografias da fotógrafa portuguesa Maria Moreira e da ipoimense Estael Azevedo. Na sequência, o público assistiu a apresentações de Malu Aires, na sexta-feira, Saulo Laranjeira, no dia 23, e do espetáculo de dança E Agora José, da Companhia de Balé de Rua, no dia 24. Durante toda a semana, a cidade ferveu com grandes apresentações. Na segunda-feira, 25, houve a apresentação da banda Dark Horse. Do espetáculo de dança do Centro Cultural. E do músico Michel Maciel. Que ainda ministrou uma oficina de violões durante o dia para os artistas locais. Outros espetáculos fizeram o público delirar com o espetáculo A Mulher que Vendeu o Marido. O grupo Meninos de Minas, com os convidados Maurício Tizumba e Trupe Negra, shows do compositor, instrumentista e arranjador Jaime Allen. Além do Quarteto de Voz de São Gonçalo e da banda Demônios da Garoa. O festival foi realizado pela Prefeitura de São Gonçalo, com o patrocínio da Vale. É, minha gente, São Gonçalo pode até ser pequeno ainda de população, mas já colocou muita cidade grande no bolso, compadre. Já colocou de mesmo. Diante de tanto progresso. Pois é graças à turma da prefeitura que trabalha sério e corta reto, é ou não é? Assim, correto, não é, compadre? Mas só que eles têm uma vantagem. Assim, eles não são de todos durões, assim, não, compadre. Se eles notam, assim, alguma coisa que pode melhorar, com toda humildade, tratam logo de ajeitar as coisas pra a população ficar mais satisfeita. Que coisa boa. Mas, cara, e por falar em ser durão, eu lembrei de uma história. Aí vem ele. Conta, Marvado. A história é o seguinte, é interessante, sabe? Era um policial de meio ambiente. Ah, que tem um chapelão assim, que esconde. É, ele anda com cona na cabeça. E você sabe que aquele pessoal, se quiser, são muito, né? Posuros. É. Ele chegou assim na fazendinha lá no interior, chegou pro veinho e falou assim, ó, seguinte, vamos começar aqui. Eu fiquei sabendo, uma denúncia anônima, que o senhor tá desmatando aqui água, pedra nascente. Ué, é grave, e eu vim verificar. É, aí o velhinho, né, o fazendeiro falou, o senhor fica à vontade aqui na minha terra. Mas cá, sabe aquela, ali na várzea, ali no grotão? O senhor não vai lá não, que pode complicar com o senhor. Quer dizer, aí, né? Aí o policial... O policial falou, eu falei, só aqui, ó, eu quero falar uma coisa muito séria com o senhor. Eu sou fiscal do governo. E com esse crachá aqui eu entro e saio aonde eu quiser. Ah, todo assim, né? Todo popozudo, né, velhinho? Né? Continuou lá mexendo com a rocinha dele. Modo que ele andou no passo do velhinho, foi aqui, foi ali.
Deu um tiquinho, meu filho. Foi lá na vaza, mas saiu de lá correndo. Nossa. Mas saiu de lá flechado, como diz meu irmão, flechado, correndo. E um danado, um touro, meu filho, o touro mais bravo da região. É, Santa Gertrude, que é chamado. Mas eu ouvi falar nesse touro, compadre? Só o chifre do boi era metade desse carro. Tipo aqueles melhores, mais bonito, saiu correndo e ele frasado, que legenda, passando, correndo. E aí ele gritou, velhinho, minha coisa que salva, minha vida, pelo amor de Deus, salva. Essa hora era aquela posuda. É, o velhinho só encostou assim, ó. Que pessoal na roça que tu fazia, você vai ser de cara. Cidade, né? O senhor não falou que tem um crachá? Então. Mostra o crachá pro boi. Pegou a caixa, pegou a caixa. Boa essa, compadre. Esse policial tava que nem o concorrente do dono do supermercado, do trem. Bom, né, compadre? Uhum. Metida besta. Ó, isso mesmo. E com disposição e humildade, todo mundo vai mais longe. Ué, ué, compadre, ué, tem que ter humildade. Então mostra o crachá pro boi, né? Ué, a prova tá ótima, compadre. Mas a turma aí agora quer ver um filmão, né? O filmão de hoje. É. Ah, e deixamos um abraço para todo o pessoal das comunidades rurais. Que agora tá até difícil assim da gente falar que é, que é lá na roça, né? Porque depois de tanta benfeitoria e urbanização lá, né, compadre? A coisa agora não é roça assim mais não. Que, ó, é isso aí. Sem mais delongas, a gente fecha o armazém por hoje e deixa um bom fique com Deus pra todo mundo, senhor. Isso mesmo. Olha, fiquem com Deus e até a próxima, pessoal. Valeu!